Legal. Sobre a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária de terça-feira, 11 de setembro de 2018, às 15 horas e 4 minutos. Convido o deputado Wellington para secretariar os trabalhos da mesa. E solicito ao secretário que faça a leitura do expediente sobre a mesa e a ata sucinta. Expediente para leitura na sessão ordinária de 11 de setembro de 2018. Proposição, 3 indicações, deputado Roberto Negreiros. 1 indicação, deputado Raimundo Ribeiro. 1 indicação, deputada Thelma Rufino. Moção, deputada Gaciel Maia. Manifesta voz de louvor e parabeniza pelos relevantes serviços prestados aos médicos veterinários do Distrito Federal. Moção a Gaciel Maia, manifesta votos de louvor e parabeniza pelos relevantes serviços prestados aos outros zootecnistas do Distrito Federal. Moção ao professor Ginaldo Veras, parabeniza e homenageia individualmente os alunos do Centro de Ensino Fundamental INGRA 9, em Celandes, aprovados em faculdades federais. Ata sucinta da 75ª Sessão Ordinária, em 6 de setembro de 2018. É o que há, senhor presidente. Eu dispenso a leitura e indago se algum deputado deseja retificar a ata lida. Não havendo pedido de retificação, e como já é de conhecimento de todos os deputados, dou como lida e aprovada a referida ata. Eu gostaria apenas de fazer uma leitura sobre uma vitória da Procuradoria desta Casa. Em maio do corrente ano, um membro do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios denunciou por improbidade administrativa os deputados Gaciel Maia e Israel Batista por atos praticados por eles na execução de uma lei. Por não aceitar esse tipo de interferência no Poder Legislativo, a mesa diretora, por intermédio da Procuradoria-Geral da CLDF, fez reclamação no Conselho Nacional do Ministério Público e apresentou manifestação de repúdio ao Procurador-Geral de Justiça do Distrito Federal e Territórios, solicitando a oportunidade que ele levasse o assunto ao Conselho Superior do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. Paralelamente a essas providências, a Procuradoria-Geral da Câmara, mesmo sem ter sido notificada da ação, atravessou petição junto ao Poder Judiciário, afirmando que os atos dos deputados eram puramente legislativos e que não cabia o controle por outro poder. Antes de qualquer resposta, o mesmo promotor ajuizou outra ação de improbidade contra o deputado Rafael Prudente, também por ato legislativo. E, mais uma vez, a Procuradoria-Geral foi ao Judiciário defender as prerrogativas institucionais da Câmara Legislativa. Finalmente, a Justiça de primeiro grau do Distrito Federal se manifestou e absolveu os deputados Gaciel Maia e Israel Batista, enquanto, no segundo grau, um desembargador de Justiça suspendeu o recebimento da ação contra o deputado Rafael Prudente, afirmando que o ato do deputado, nesse caso, é ato legislativo e, portanto, não está sujeito a controle por outro poder. Dessa forma, se restabeleceu a ordem. Então, é uma situação interessante, que restabelecida a ordem. Temos a condição de continuar no ato de legislar. Os deputados têm a tranquilidade de fazer isso. Eu solicitaria, então, que fosse incluído nos anais da Casa. Bom, não tendo deputados suficientes para iniciarmos o comunicado de líderes, eu suspendo a sessão por 15 minutos.
Declaro reaberta a sessão, dou início ao comunicado de líderes. Eu fiz um pedido ao deputado Wellington, como vice-presidente da casa, para ele que desse uma, explicasse o que aconteceu, e ele me solicitou para, no comunicado de líderes, usar o seu comunicado de líderes e passar um vídeo para a gente que ia esclarecer tudo. Então, eu passo a palavra ao deputado Wellington para que ele faça o uso dela no comunicado de líderes. Deputado Wellington, à sua disposição. Trabalho de fiscalização aqui, a gente tem que filmar. Não, tem que ser passado. Vocês conhecem as prerrogativas de um deputado? Então, se eu fosse vocês, procuravam saber. Vamos, depois que eu fizer o meu trabalho. Para confirmar se de fato esse politicamente existe no histórico, ou se não, para que a gente anote as providências que são necessárias. Lamentavelmente, mostra claramente que há um bloqueio dessas informações, há uma obstrução do trabalho parlamentar, que deixa bem claro que tem muita coisa escondida. E a população do Distrito Federal, o que de fato está acontecendo? É lamentável esse tipo de conduta, de comportamento, mas nós adotaremos as devidas providências para que de fato a verdade chegue ao conhecimento da população do Distrito Federal. Muito obrigado, uma boa tarde. Bom, presidente, boa tarde a todos. Ainda falta um vídeo que talvez seja o mais importante, que é o vídeo exatamente do momento do entreveiro. Está chegando? Está chegando. Enquanto isso, presidente, eu vou me pronunciando aqui, até para justificar, se o senhor me permite, a mim, a todos os companheiros, pessoal da imprensa, a todos os servidores da casa, a quem eu devo satisfação de todos os meus atos, enquanto homem público, né, enquanto cidadão. Quero relatar que no domingo, quando eu vinha de Planaltina, eu fui chamado, né, pelo telefone por uma servidora do hospital, informando o deputado Bispo Renato, o senhor que atua tanto na Secretaria de Saúde, dizendo que havia uma grave denúncia de uma morte de uma paciente. Eu até imaginei que teria sido naquele momento. Essa morte se deu, segundo ela, devido à falta de atendimento nas dependências do Instituto Hospital de Base. Eu me desloquei para lá imediatamente, isso já era mais 2 horas, inclusive ainda não tinha almoçado, mas cumpri o meu dever de ofício, fui até lá e, muito diferente do que diz a imprensa vinculada ao governo, primeira coisa que eu fiz, primeiro por educação e depois por dever de ofício, foi apresentar essa carteira aqui, que é a carteira de parlamentar. E justifiquei que estava lá a 2 servidoras, deputado Vazir, como parlamentar, como vice-presidente da Câmara e como policial civil, por uma razão simples. Eu ando armado,
sempre andei armado, porque sou policial, estive na rua há 30 anos. Então, é assim que eu faço, inclusive para agir em defesa da sociedade. É, houve uma primeira resistência e depois eles autorizaram. A segunda identificação ocorreu minutos depois, presidente, que já foi com um vigilante. Esse, inclusive, me reconheceu, me chamou pelo nome, e aí eu disse para ele o que eu estava fazendo. Foi autorizado e nós seguimos, né, eu e um grupo de assessores, até o quarto andar. E aí deu para ver claramente onde estava o problema, até porque eu já sabia onde estava o problema. Aí sim, houve uma reação muito dura. E aí, se o vídeo já estiver em condições, mas parece que está virado, mas mesmo virado, acho que dá para as pessoas entenderem, puder rodar, porque depois eu dou continuidade, que aí eu vou justificar claramente o que algumas emissoras de televisão tentam, de todas as formas, desvirtuar para tentar induzir a população a erro. Tira a mão da arma! Tira a mão! Parou, sou policial, tira a mão da arma! Parou! Pra que é isso? Parou! Pra que é isso? Gente, tira a mão da arma! Tira a mão da arma! Parou! Vamos fazer o salto da gente! Não, sim, a gente tem que comunicar lá dentro, o protocolo é esse! Foi protocolo não, rapaz, ele é o deputado que tá fazendo a fiscalização dele! Deputado, aqui é assim, não tem poder! Não, é a prerrogativa do parlamento! Aqui não é assim! Quem vai dizer que não é assim? Bom, gente, aqui deixa bem claro, quando vocês veem o vigilante naquele canto ali, o que, que aconteceu nesse momento? Quando nós fomos entrar, ele tentou puxar a arma. O vigilante tentou puxar a arma. Talvez iria matar o deputado e os demais assessores. Por isso que ele se encontra no canto. Porque nesse momento, aquela menina que está gritando, que é uma vigilante, avançou em cima dele e não em cima de mim, por isso que eu estava livre. E o meu assessor, preparado, né, que é um policial, botou a mão na mão dele para que ele não puxasse a arma. E nesse momento, com o dever de ofício agora de policial, eu determinei, sem sacar a minha arma, diferente do que a imprensa vendida tenta colocar a cada minuto, que o deputado Wellington sacou a arma, não saquei a arma, e as imagens mostram isso. Claramente, eu não sei onde é que estão. Alguém viu eu sacando a arma. Pelo contrário, quem tentou sacar a arma e não conseguiu foi o vigilante. Vigilante de nome Bruno. E aqui eu quero abrir um parênteses. Todo mundo sabe da minha relação com os vigilantes. Todo mundo sabe do tratamento que é dispensado a esse importante profissional. Sempre os respeitei. Mas aquele vigilante não está preparado para atender a população. Tanto é que tentou sacar uma arma contra o parlamentar. E as imagens que serão apresentadas à polícia, ao Ministério Público, demonstram claramente. E volto a dizer, por três vezes o parlamentar foi identificado, nas três condições. Mas aí eu quero pausar para dizer uma coisa. Por que dessa campanha? Sabe o que é, deputado Vazir? Tem uma resposta muito clara. Toda essa campanha, localizando a discussão entre uma suposta briga, uma suposta agressão do parlamentar ao vigilante, tem aí, né, um objetivo. O objetivo está aqui. O objetivo era tão somente esses papéis que eu tive acesso. Exatamente esses. Esses são os originais. Sabe o que é isso aqui, gente? Isso aqui é a morte de uma paciente, relatada pela própria médica. Eu fui lá buscar o documento. Está aqui. Esse documento, essa história, as emissoras vinculadas ao governo não querem dar. Eu já pedi algumas vezes. Falei, não interessam a vocês. É mais importante divulgar uma suposta discussão entre o parlamentar e o vigilante a divulgar a morte de uma paciente por falta de atendimento, por incompetência da direção do Instituto Hospital de Base. E daqui a pouco nós vamos conseguir colocar o que diz a dona do Instituto Hospital de Base. Se alguém viu a matéria da Record hoje, ela disse: o meu instituto. Porque foi isso que o Hollenberg fez. Ele deu o Instituto Hospital de Base para que nós, parlamentares, não pudéssemos fiscalizar. Para quê? Para que isso aqui acontecesse.
para que isso acontecesse. Uma pessoa morreu por falta de atendimento. Não sou eu que estou dizendo, não. Quem está dizendo é uma médica. É uma médica. Doutora Sandra Marques e Silva, que detalha a forma como a dona Márcia Aparecida morreu. Quantas donas Márcias Aparecidas terão que morrer até que esse maldito instituto seja devolvido ao povo? Saia das mãos de pessoas que acham dono e que nós, parlamentares, não podemos fiscalizar. Temos que pedir autorização até que eles limpem as provas dos crimes cometidos. É essa a intenção? Será que nós não podemos fiscalizar aquilo que é pago com recurso público? É isso mesmo? Isso não interessa à imprensa? Hoje, eu ouvi, quando eu vinha para cá, de um jornalista, aliás, de um bandido disfarçado de jornalista, que participou da maior quadrilha que assaltou esse país na época do Collor, porta-voz do Collor, dizendo que nós, policiais, fazemos assim nos calabouços das delegacias. Quem faz ou fez foi ele, junto com o criminoso presidente da República, que saiu pelas portas dos fundos. Nós estamos investigando em nome da sociedade. Eu tenho orgulho do que fiz e vou continuar fazendo. Porque estou em nome da sociedade. Morreu uma pessoa, uma inocente, e a família, deputado Lira, não tinha conhecimento. Quem deu conhecimento foi essa casa. Essa casa foi ao Ministério Público. Essa casa foi à Polícia Civil. Essa casa foi ao Ministério Público de Contas, ao Ministério Público Federal, para denunciar. E eu quero responder pela suposta agressão. Mas eu quero que agora a gente comece a discutir a morte da dona Márcia Aparecida. Ou nós vamos ficar só falando da minha discussão com o vigilante? Tenho certeza que é mais importante, deputado Vazir, a discussão do deputado Hélito com o vigilante Bruno, ou a morte de uma inocente relatada por uma médica, quando eles, inclusive, dizem que eu ofereci risco de contaminação. A médica disse aqui que lá está correndo risco de contaminação por meningite. Não sou eu que estou dizendo, não. Está escrito aqui, ó. Eles estão preocupados com a contaminação que eu levaria? A médica está dizendo que eles estão correndo. E digo, ao final, me permita, presidente, só ler o último parágrafo que eu já li para Vossa Excelência. Agora é a presidenta, né? Olha o que é que diz a médica. Uma segunda situação, já deixou de falar da morte, é a existência de um paciente em isolamento pelo diagnóstico de meningite na sala vermelha. Apesar de entubado, a cada vez que o paciente tem o tubo orotraqueal aspirado, o conteúdo se dissipa no ambiente e a inexistência de barreira como uma porta possibilita a disseminação do contaminante pelo ar. Isso é agravado pelo fato de, no lugar de uma parede ou porta, existir uma cortina apenas. Além disso, o ar-condicionado que foi instalado no teto, onde está essa cortina, joga todo o ar para o poço 4, colocando em risco de contaminação toda a equipe que circula no ambiente e os pacientes internados no local. Informei este fato para a enfermeira de plantão e solicitei que o paciente fosse transferido para uma sala com real isolamento, inclusive sem trânsito de pessoas da sala vermelha para outros locais, ou fossem disponibilizadas máscaras adequadas a todos os profissionais que estivessem de serviço no local. Até o momento, nenhuma das duas sugestões foi implementada. Solicito
que as medidas sejam tomadas para contornar esses problemas. Brasília, 2 de setembro de 2018. Doutora Sandra Marques e Silva, CRM 13769. Sou eu que estou dizendo, não. Sou eu, não. Está dizendo uma médica que está atendendo e está informando. E o Instituto de Propriedade Particular, pago com recursos públicos pela sociedade, vive isso. Vive isso. É isso aqui que os senhores e as senhoras, e aqui nós temos vários defensores públicos, vão com certeza absoluta que podemos ajudar. Porque é isso que Brasília está submetida. Nas mãos de um governante irresponsável e que usa agora a mídia para tentar desvirtuar o fato, para tentar mudar o foco. Porque o principal foco não é a briga do deputado com o vigilante. O principal foco é a morte dessa paciente. Está aqui para quem quiser ver. O que eu fui fazer lá, para os que não saibam, foi exatamente buscar isso aqui. Tentei, deputado, entrar na UTI pediátrica, porque havia denúncia que lá o ar-condicionado não estava funcionando. Enlouqueceram e não deixaram eu entrar. Eu não quis ir para o embate novamente. Pedi a relação de medicamento, conforme vocês viram. Não foi entregue, porque não tinha medicamento. Por falta de medicamento, está escrito aqui. A pessoa morreu. A pessoa morreu. Se o presidente quiser que eu leia, inclusive eu leio aqui o que foi dito, até porque é pequeno. Mas, presidente, se deixar o vídeo agora, acho que o vídeo agora está em condições. Fiquei por duas vezes. A primeira para as duas funcionárias e logo em seguida para o próprio vigilante. Então, aconteceram duas identificações e uma terceira na escada. As filmagens mostram isso claramente. Agora, deputado, aqui o pessoal fala, né, que teve ameaça, que todas as pessoas estavam armadas. O que, que de fato aconteceu aqui no domingo? O único excesso que ocorreu, e as imagens mostram isso, foi por parte de um vigilante. Né? Os demais vigilantes, inclusive, agiram de forma correta. Apenas um, ao perceber que a gente queria acessar em determinado local, onde continham informações sigilosas e que comprometem a direção do Instituto, ele tentou me impedir. A briga entre o parlamentar e o vigilante está tendo um peso muito maior do que a morte, né, de uma paciente, exatamente por falta de tratamento adequado, pela omissão do Estado, pela omissão da direção desse instituto. A diretora, vice-presidente do Instituto Hospital de Base, afirmou que o deputado não cumpriu todos os protocolos de identificação e, mesmo assim, forçou a entrada na instituição. O papel do meu vigilante é garantir que todas as pessoas, independente de quem sejam, cumpram estes protocolos, tá? Em relação ao deputado, eu acho que há que ficar claro de que, independente da posição, do seu cargo, né, do seu papel na sociedade, ele tem que sim seguir protocolos de segurança, principalmente num ambiente como esse, em que eu tenho risco de vida das pessoas, tá? E tem que ficar claro até porque, independente da situação dele de parlamentar, eu sou um serviço social autônomo. Como serviço social autônomo, a autorização de entrada de pessoas dentro do meu instituto, ele só é feita com base ou do cumprimento dos meus protocolos ou com autorização prévia da diretoria, porque eu não sou administração direta e indireta hoje do governo do GDF. Sobre a morte da paciente por falta de medicação, Dulcilene diz que o caso é apurado. Acabaram tentando desvirtuar os verdadeiros fatos. Existem, né, meios que tentam tirar o foco da verdadeira discussão, que é a morte dessa paciente, mas que nós vamos, né, mostrar claramente à sociedade o que de fato está acontecendo aqui. Bora, gente! A Polícia Civil está investigando esse caso aí. Por favor. Oxê, não precisa dizer mais nada. Segundo a senhora Dulcilene, o instituto dela, de propriedade particular dela, dada pelo senhor governador e autorizado por essa casa, lamentavelmente, não é submetido à fiscalização de nós parlamentares. Quero que os parlamentares que votaram a favor desse projeto lembrem que os senhores se proibiram de entrar lá e fiscalizar aí, por representação dada pela população. Nós não podemos mais cumprir o nosso papel agora, que em nome da sociedade, fiscalizar os nossos recursos públicos. Porque isso aí é um crime. Porque, segundo a senhora Dulcilene, uma parte do deputado Garcia Maia, por favor.
Boa tarde, pessoal. Wellington, eu acho que Vossa Excelência tem razão em muitos aspectos. Eu acho também que esse aspecto de que não pode, se recebe recursos públicos, ele tem necessidade de ser fiscalizado. E uma das funções dessa casa, além de legislar, é fiscalizar. Então, acho que há um mau entendimento. Agora, é o seguinte, a questão de um vigilante que pode ser despreparado, que não é o caso dos demais vigilantes, que nós sabemos que é uma categoria extremamente competente, extremamente educada, diplomática, um desentendimento com um vigilante em determinados locais da estrutura do serviço público, necessariamente não é culpa do governador, né? Porque se responsabilizar o governador pelo universo, inclusive de pessoas que são da iniciativa privada, eu acho que a responsabilidade pelo treinamento dessas pessoas é da empresa da qual o vigilante pertence, não do governo. Você tem razão. Né? Nesse caso específico, eu acho que Vossa Excelência tem razão. Vossa Excelência estava cumprindo uma atribuição constitucional, que é de fiscalizar. Agora, eu acho pessoas que, se não estão preparadas, a responsabilidade não é do governo, e sim da empresa que contratou uma pessoa desqualificada. Presidente, e aí eu quero aqui dar as mãos à palmatória ao deputado Garcia Almeida, ele tem toda a razão. Mas agora, deputado Armando, eu vou passar para o senhor, mas deixa eu só passar ao deputado Garcia Almeida qual é a responsabilidade do governador. E aí eu me imponho na condição, presidente, de ler o relatório, porque essa aqui, deputado Garcia Almeida, aí é a responsabilidade do senhor governador, da qual eu tenho vergonha de tê-lo governando a cidade que eu nasci e eu moro. Então, a chefia da equipe do Hospital de Base do Distrito Federal veio por meio desse relatar o ocorrido no centro neurocardiovascular em 2 de setembro de 2018 com a paciente Márcia Aparecida Silva, 74 anos, passagem 122-1086. Eu vou pular algumas coisas que não interessam. Recebi o plantão com a paciente internada na sala amarela, no CNCV, e diagnóstico de IAM com supra ST. O ECG da 730 exibia piora do padrão de supra e, conforme relato do plantonista da noite, a paciente teria apresentado novo quadro doloroso com piora da supra desnível e tendo sido necessário infusão de tredil. Tentei contar com o CDF para tentar angioplastia, mas todos os telefones tocavam, mas não atendiam. Entrei em contato com a regulação de UTI e pedi auxílio para conseguir fazer contato, sem sucesso. Avisei que a paciente era grave e, para minha surpresa, a regulação da UTI classificou o caso como prioridade 2. Liguei na regulação novamente e fui informado que define a prioridade não é o diagnóstico do paciente, mas o fato dele estar ou não entubado. Por volta das 8h30, em função da piora evidente do quadro, discuti com o doutor Osório a necessidade de realização de trombólise. Antes, porém, tentei novo contato com o ICDF e falei com o plantonista, que me informou que existia uma vaga regulada disponível e que essa seria disponibilizada para paciente, contanto que a regulação autorizasse. Liguei na regulação novamente e a reguladora falou que não sabia da existência da vaga e que ia primeiro ver a lista de prioridades antes de ceder a vaga. Argumentei que o caso necessitava de ACTP, de urgência, mas não obtive parecer positivo. Diante desse quadro, optei por trombolizar a paciente com TNK. Solicitei à enfermagem que checasse o acesso antes de fazer a medicação e descobrimos que o acesso onde corria o tridil não estava funcionando. A medicação não estava sendo administrada. Após ter sido pego um novo acesso, a droga foi administrada. Uma hora depois, a paciente
reaparecimento da dor precordial, de intensidade mais forte e aí radiação para o ombro. Verifiquei ao monitor que o SupraST tinha aumentado, enquanto colocava os eletrodos para fazer novo ECG e a paciente apresentou PCR. A equipe que estava na sala amarela, e aí eu peço a atenção de todos. E aí, deputado Gaciel, Vossa Excelência aqui diz que dá responsável do governo, gostaria que prestasse atenção principalmente nesse parágrafo. Por gente, não sei, presidente, mas é porque é importante. Não, mas é importante. Acho que todos aqui deveriam ouvir isso. Olha aqui, a equipe que estava na sala amarela não sabia como proceder, nem onde estavam os medicamentos para a RCP. É porque talvez isso aqui não interesse mais a quem representa o governo. Fui obrigado a chamar no posto 4 e descobrimos que o carrinho da parada não tinha prancha rígida para as RCP. O desfibrilador não tinha cabo para monitoração por ECG. Não tinha gel para as pás. E as saídas de vácuo não funcionavam. Nem o carro reserva de aspiração estava funcionando. Houve um retardo de cerca de 15 minutos até que conseguisse aspirar o tubo orotraqueal, que continha grande quantidade de sangue. A paciente evoluiu para óbito. Vou repetir, para quem interessa. Para quem não interessa, a gente finge que não está ouvindo. A paciente evoluiu para óbito às 10 horas da manhã e fui informado que os problemas já tinham sido vistos e relatados anteriormente à chefia, mas aparentemente não foram resolvidos. Esse relato serve para ressaltar a necessidade de se ter equipe treinada para atendimento de parada cardíaca e a necessidade de verificação preventiva de equipamentos e suprimento dentro das salas de atendimento ao paciente grave antes de colocá-las na sala. Gente, deputado Elton, vou passar agora para o senhor, deputado. Só fazer um comentário aqui. Eu acho que, talvez, porque não é a mãe nossa que vai para esse hospital, por isso que a gente não está muito preocupado com o que acontece lá naquele qualquer lugar, qualquer coisa. Mas não pode ser chamado de hospital. Deputado. Deputado Elton, uma parte depois você. Deputado Elton, eu, inclusive, vou me manifestar sobre esse tema de uma forma até mais aprofundada. Eu fiz questão de ler esse laudo, fiz questão de ver o vídeo e a forma como a notícia foi dada pela Rede Globo Televisão, que eu gentilmente chamo de câncer global de comunicação do país. E também quero, nesse momento apenas, me manifestar acerca do que foi colocado de que o vigilante é que é o culpado. Veja só, o governo não pode achar que alguém aqui é tolo e que contrata uma empresa com os cuidados que deveria ter, né, e não dizer quais são os deveres. O dever do vigilante é respeitar a lei. E a lei garante, e mais do que isso, impõe ao parlamentar que faça a fiscalização dos atos do Poder Executivo. Então, querer culpar o vigilante é uma falácia, né? Na verdade, tudo isso está acontecendo no Distrito Federal, todos nós sabemos, pela intenção inicial e depois até conseguiu fazer alguma coisa, de acabar com a saúde pública para poder vendê-la. Todo mundo aqui sabe que o governador Rodrigo Hollenberg, inclusive, vendeu a saúde pública do Distrito Federal antes mesmo de tomar posse. Todo mundo sabe disso? Alguém desconhece isso aqui dentro desse plenário? Acho que não, né? Aliás, aquele rapaz que está preso lá em Manaus tem muito a dizer sobre isso. Todo mundo sabe disso. Então, essa conversa fiada de chegar aqui, porque o vigilante, se não sei o quê. Pessoal, não é nada disso. A culpa disso é do governador, porque não governa,
Segundo, se cerca de pessoas altamente incompetentes, ele seleciona a dedo seus secretários, né? E seus secretários, por sua vez, fogem das suas responsabilidades. O resultado é isso. O hospital hoje, ele não é mais um local de cura, ele é apenas um cartório para emitir certidão de óbito. A pessoa não vai lá para ter cura, a pessoa vai lá para poder ter autorização para morrer. Então, deputado Hélio, eu agradeço a oportunidade de poder fazer essa breve inserção e daqui a pouco, se o presidente me permitir, eu vou falar um pouco de modo mais aprofundado sobre o tema. Senhor presidente. Queria uma parte. Deputado, vamos. É que eu já vinha pedindo desde o momento, antes mesmo do Raimundo. Desculpa. Pois não. Deputado Wellington, eu gostaria, em primeiro lugar, de parabenizar Vossa Excelência, porque dificilmente um parlamentar adentra a particularidades de um processo tão importante que de uma pessoa, de uma família, mas que retrata muito a vulnerabilidade do sistema de saúde no Distrito Federal. Eu, inclusive, a semana passada, estive na direção do Instituto Hospital de Base, fui conversar com a direção, mais dois outros médicos, para tratar da questão da anemia falciforme, que recebi um grupo de pessoas, inclusive portadoras dessa patologia, que estava se sentindo preterida, descartada, tendo em vista a transferência do serviço para o Agarram. Esse processo ainda está para ser esclarecido algumas coisas, mas já temos já bastante informações a partir dessa visita que ocorreu lá. Mas eu gostaria de dizer a Vossa Excelência que eu também concordo. O fato relevante, presidente, não é o fato da reação do vigilante, isso é algo absolutamente administrável. A gente sabe que é algo que pode ser superado com simplesmente conversa, diálogo, e a gente sabe que o trato do policial, muitas vezes, em hospital, excede a própria função dele. Nós sabemos que acaba, às vezes, havendo bate-boca, agressão física, que o próprio policial entra, o policial, no caso, não policial militar, mas um vigilante, acaba adentrando particularidades que não é nem muito própria da própria função dele. E é lamentável como que um parlamentar da envergadura do deputado Hélio, que também representa essa casa porque é da mesa diretora, possa ser tratado dessa forma. Eu creio que a mesa diretora deve encaminhar, viu, senhor presidente, uma correspondência ao senhor governador sobre esse trato ao parlamentar. Porque, acima de tudo, ele representa a casa, não apenas o mandato dele. Então, eu creio que a mesa diretora da Câmara deve levantar fortes posições em defesa do corpo de parlamentares, da representação que cada parlamentar tem. Além do que, ele não foi lá pedir favor. Além do que, ele não foi lá buscar interesse dele ou de familiar dele. Além do que, ele foi lá na condição de um parlamentar para defender uma vítima de um processo catastrófico, caótico que nós estamos vivendo na saúde pública no Distrito Federal. Isso é o que é deplorável. Não é um caso. Não é. Esse é um exemplo. Não é um caso. Esse é um exemplo. Então, deputado Wellington, não se sente abalado, né? Vossa Excelência já tem experiência bastante calejado nessa luta. Isso faz parte do nosso ofício de levar a representação dessa instituição e o papel dos senhores parlamentares para se colocar na trincheira de onde deve estar. Lá sim é que deve estar um parlamentar. Lá sim é que um parlamentar deve falar. Lá sim que um parlamentar tem que mostrar a cara em defesa da população. O senhor pode ter certeza
que a despeito da mal informada imprensa nossa, Vossa Excelência é reconhecida por esse relevante serviço prestado. Pelo menos é da minha parte. Muito obrigado. Obrigado, deputado Basílio de Rúlio. A parte da excelência, deputado. A parte da deputada Celina. Depois eu vou fazer questão a GCA, ler o mandamento que nos garante o que foi dito pelo deputado Basílio de Rúlio. Por favor, deputada Celina. Não sei se eu vou tirar a fala de Vossa Excelência, era que eu queria trazer aqui o plenário exatamente o que é lei aqui no Distrito Federal. O nosso regimento, que é lei, né, que tem força de lei, no artigo 15... inciso 11º, ele fala exatamente o seguinte: do exercício do mandato, ter livre acesso durante os horários de expediente aos órgãos da administração direta e indireta do Distrito Federal, mesmo sem aviso prévio, sendo-lhe devidas todas as informações necessárias, inclusive cópias de qualquer documento administrativo não submetidas a sigilo legal. Eu fiz questão de ler esse artigo porque nesses 8 anos de mandato que tenho como deputada distrital, usei, e por muitas vezes, essa prerrogativa. E não foram poucas as vezes também, deputado Wellington, que eu fui obstruída de fazer o nosso serviço, que é fiscalizar. E acho que uma medida, como foi grave o que realmente aconteceu, quase um vigilante saca uma arma para um parlamentar, o que é inexplicável no Distrito Federal. E se Vossa Excelência quisesse usar das prerrogativas que tem, deveria ter chamado um delegado para dar voz de prisão a esse sujeito, porque eu acho que o vigilante ele tem que saber, sim. E acho que é culpa não só do vigilante, mas do treinamento da administração pública, que não treina os vigilantes que fazem a vigilância patrimonial para entender o que está na nossa lei orgânica e no nosso regimento interno. Então, obstruir trabalho de parlamentar dá aí uma obstrução mesmo da nossa atividade legislativa, o que daria até voz de prisão, deputado Wellington. Vossa Excelência foi até muito solícito em não chamar ali um delegado. E eu já fiz, deputado Wellington, no Recanto das Emas, e aqui quero lembrar, e eu não sei nem por que a imprensa está batendo nesse sentido, porque a imprensa já me deu a vez, inclusive deu as honras para essa casa, quando nós descobrimos, à época do governo Agnello, que tinha um galpão cheio de bicicletas, que ele tinha dado essas bicicletas e tinha tomado essas bicicletas. E eu usei dessa prerrogativa para adentrar esse galpão, o vigilante também não deixava que nós fizéssemos esse serviço. Eu chamei o delegado fez o procedimento correto e o vigilante foi obrigado a nos deixar fazer essa fiscalização. Isso já aconteceu comigo também na Secretaria de Saúde. Agora, se os nossos vigilantes não têm hábito de ver deputado ou não estão treinados para ver os deputados fazendo o papel deles de fiscalização, isso não é culpa da Câmara Legislativa. É culpa, sim, do GDF, que não tem uma organização. E outra coisa, se tem um gerente administrativo de um hospital, alguém que ele passa um rádio e que não tem o conhecimento das leis do Distrito Federal, ele nem deveria ocupar esse cargo. Então, eu acho que essa casa tem que tomar todas as medidas necessárias. Eu já fui impedida várias vezes de cumprir o meu papel de legisladora e de fiscal do povo. E Vossa Excelência tem, sim, que fazer. Porque quando Vossa Excelência terminou o seu discurso falando que poderia ser a minha mãe, a sua mãe, e foi a mãe de alguém, com certeza, deputado Wellington, isso é real e é verdadeiro. E nós não temos que fazer visita com horário marcado, não. Porque aí vai limpar o hospital, vai esconder o que precisa de ser escondido. Nós precisamos de fazer a visita, sim, nos horários que a gente quiser, diante de todas as denúncias. O que precisa o governo do Distrito Federal é entender que essa casa tem homens e mulheres que não são submissos a nenhum vigilante, a nenhum tipo de constrangimento para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. E outra coisa, deputado Wellington, a denúncia que Vossa Excelência foi averiguar é gravíssima, porque ela não tratava de um simples processo que poderia ser remanejado no dia seguinte. Ela tratava de vidas, e vidas não espera. Então, Vossa Excelência está de parabéns, conte comigo. Acho que essa casa deveria fazer uma representação formal, por constrangimento, e impedir o trabalho dos parlamentares e apurar, sim, a participação. E não somos nós aqui que vamos dizer se a culpa é do vigilante, se é do Hollenberg ou se é do gestor do hospital. A culpa pode ser de todos, inclusive de todos, menos dessa casa, menos desse poder legislativo e menos de Vossa Excelência, que estava no cumprimento do seu dever legal. É isso, deputado Hélio.
Presidente, eu prometo que eu vou encerrar agora, mas é só até para ficar bem claro, viu, deputado Celina? Nós, né, a questão do vigilante, mesmo esse que demonstrou despreparo no momento que tentou sacar a sua arma, mas ele, durante alguns momentos, ele disse claramente, se eu não fizer isso aqui, eu vou responder. Porque ficou bem claro que o que não podia acontecer foi o que aconteceu. Foi exatamente nós termos tido acesso a esse documento. O grande temor, deputado, era a gente descobrir o que hoje nós descobrimos. E qual foi? E a primeira estratégia deu errado. Qual é a segunda? Desviar o foco. Falar da briga do parlamentar com o vigilante e esquecer da morte da senhora Márcia Aparecida. Isso é bem claro, porque nós ouvimos aqui a dona do Instituto Hospital de Base dizer, na primeira pessoa do singular, que para qualquer coisa tem que falar com ela, para falar com o vigilante dela, para falar com o instituto dela, para passar pelos protocolos dela. Tudo é na primeira pessoa do singular. É uma propriedade particular. Ou seja, a responsabilidade é do senhor governador que transferiu aquilo que é do povo para uma entidade privada para matar o povo. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom, comunicado de líderes. Vou fazer uma questão de ordem. Questão de ordem, deputado Vazni, depois deputado Gaciel Maia. E no comunicado de líderes, chamo o deputado Delmasso pelo PRB. Questão de ordem, deputado Vazni. Senhor presidente, já de conhecimento dos colegas parlamentares, tem um projeto de lei que foi protocolado recentemente que trata sobre escala de pagamento das pecúnias por reais necessidades. E nós temos já um número significativo de parlamentares e, se Vossa Excelência definir que vai ser votado hoje, juntamente com os líderes de bloco, eu gostaria de dizer que quero estar aqui para votar essa matéria. Okay. Então, eu aproveito para convidar os colegas parlamentares para que tenhamos coro. Nós estamos bem próximos do coro. Então, seria uma tarefa importante, apesar de estamos vivendo um período eleitoral, mas que há um anseio muito grande por parte dos aposentados que aguardam, né, receber suas pecúnias, particularmente aqueles que mais necessidades, por motivos de saúde, precisam desses recursos para o seu tratamento. Então, senhor presidente, é o mínimo que nós podemos fazer, é demonstrar interesse em votar de maneira um tanto quanto célere essa matéria. Os sindicatos já têm posição firmada de apoio à propositura, da maneira como ela foi protocolada e encaminhada pelo governo, e então estou aqui para cerrar fileira com aqueles que querem resolver de fato essa situação. Conte conosco, senhor presidente. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Garcia, depois deputado Raimundo Ribeiro. Senhor presidente, na sessão deliberativa anterior, nós fizemos uma solicitação, foi feito aqui, inclusive, com a participação do deputado Raimundo Ribeiro, da derrubada do veto inerente à LDO da Defensoria Pública. Só que, na hora de relatar, ao invés de relatar o item 2.2 e 2.5, foi relatado só o 2.2, apesar das solicitações dos dois itens. Então, eu queria saber de Vossa Excelência como é que a gente contorna, se há condições de fazer essa correção, né, do ponto de vista da Secretaria, não sei, pelas notas taquigráficas, ou se haverá necessidade de submetermos novamente o veto do item 2.5, que ficou de fora. Perfeitamente, deputado Graciel. Acato a questão de ordem, tanto de Vossa Senhoria como do deputado Vazni. Nós, no caso das pecúnias, é um projeto que está na casa, mas não passou nas comissões. Há o acordo com o presidente da CCJ e a presidente da CAES, falta só Vossa Senhoria, como presidente da COF, são as três comissões que passam, e houve consenso hoje no Colégio de Líderes de que nós poderemos fazer e trazer para plenário, para que nós pudéssemos relatar em plenário. Então, tem o acordo dos presidentes de comissão e do Colégio de Líderes para que nós possamos fazer isso em plenário. Tendo o quórum suficiente, já peço que faça a preparação disso. No caso da Defensoria,
Eu também dei uma olhada nas notas taquigráficas, tinha sido pedido só o 2.2, mas nós temos o 2.5 pronto para derrubada de veto aqui na mesa e vamos fazer essa chamada logo que termine aqui o comunicado de parlamentares. Deputado Raimundo Ribeiro, uma questão de ordem, depois passa a palavra ao deputado Delmasso pela liderança do PRB. Inclusive, deputado Agaciel, a minha questão de ordem, eu até tinha já conversado com o presidente Joy Valle, é exatamente nesse sentido, independentemente da gente ter falado, não ter falado, das notas taquigráficas terem registrado, deixar de registrar, quer dizer, o apelido não importa, o que importa é o seguinte, nós precisamos é derrubar esse veto. Então, o que nós gostaríamos era exatamente que fosse incluído o item 2.5 do anexo 4, né, que trata da questão da defensoria. Fica o requerimento, presidente. Perfeito, como foi colocado, eu quero incluir a extrapauta esse item. O veto ao projeto de lei 2015-2018, de autoria do Poder Executivo, bem como ao PLC 142-2018, é um projeto de lei complementar das pecúnias. Ok? Deputado Delmasso, com a palavra, pela liderança do PRB. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, deputadas, membros da imprensa, demais assessores, como estamos falando de saúde, quero aqui dar continuidade a essa pauta e gostaria, na realidade, de fazer um questionamento aos nobres parlamentares e a todos que estão aqui, se, deputado Vasni de Roure, qual deputado aqui teria condições de diminuir ou propor a diminuição da alíquota de ICMS de um produto que diminui em 10 anos a vida daqueles que utilizam, que aumenta a pressão arterial, a frequência cardíaca, que aumenta em 3 vezes o risco de morte por infarto, que aumenta em 3 vezes o risco de aneurisma, que aumenta o risco de embolia pulmonar e trombose, que diminui a sensação de olfato e do paladar, contribui para a queda da capacidade respiratória e gerando problemas como bronquite crônica, asma e outros problemas respiratórios. E ainda mais, aumenta riscos de aborto para gestantes que utilizam esse programa. Eu queria saber se qualquer deputado aqui que tivesse o poder de reduzir a alíquota do ICMS para produtos, se nós aqui, na realidade, teríamos coragem de reduzir a alíquota de um produto que causa esses males à saúde. Em 2015, deputado Joy Valle, o governador Rodrigo Hollenberg sancionou um projeto de lei de autoria do deputado Bispo Renato Andrade, e esse projeto de lei foi emendado por uma emenda de minha autoria, em que aumentou a alíquota das bebidas alcoólicas para 29% e a emenda que eu fiz aumentou para 35% a alíquota do fumo e dos seus derivados. A emenda modificativa número 2 foi protocolada neste plenário no dia 9 de setembro de 2015, fazendo exatamente 3 anos e poucos dias que essa emenda foi protocolada nesta casa. Nós fomos surpreendidos este ano com o encaminhamento do projeto de lei 2017-2018, que propõe a redução do ICMS de 35% para 29% do cigarro. Só lembrando que todos esses malefícios que eu citei aqui agora são provocados pelo uso do cigarro. O que me estranha é que, na lei de diretrizes orçamentária encaminhada a esta casa, deputado Joy Valle, o governo informa que, nos anos de 2019, 2020 e 2021, deixará de arrecadar em torno de 17 milhões no ano de 2019, de 18 milhões em 2020 e
19 milhões em 2021. Deputados e deputadas, eu queria aqui citar para vossas excelências o que, que dá para construir com essa redução de arrecadação proposta conforme foi colocado no projeto de lei 2017/2018 encaminhado a esta casa. Só para vossa excelência ter uma ideia, senhor presidente, se nós levarmos em consideração que seria necessário a construção, a prioridade seria a construção de creches, este valor, no ano de 2019, daria para construir 9 creches, que atenderia 120 crianças em 240 crianças em 2 turnos e 120 crianças em turno integral. Sabe quantas crianças seriam atendidas? Só com a utilização deste recurso, que o próprio governo coloca aqui, como que vai deixar de arrecadar, em turno integral, deputada Luzia de Paula. Em 2019, o GDF poderia atender 1.117 crianças. Já em 2 turnos, deputado Gioivale, atenderia 2.233 crianças. Bem, se nós formos levar em consideração que a prioridade não seria a construção de creches, mas sim a ampliação da estratégia da saúde da família e, com isso, a implantação de unidades básicas de saúde, este dinheiro, essa remissão, essa redução de alíquota, só a redução de alíquota do cigarro daria para construir, deputado Gioivale, 12 novas unidades básicas de saúde. Atenderia o total de 70 mil pessoas. 70 mil pessoas seriam atendidas com as novas unidades básicas de saúde que poderiam ser construídas com a renúncia de arrecadação no ano de 2019. Se nós levarmos em consideração o ano de 2020, aliás, perdão, se nós levarmos em consideração que a pavimentação asfáltica ela é prioridade para o governo, essa redução, deputado Ricardo Valle e deputado Vasni Derrori e deputado Júlio César, os dois últimos membros da Comissão de Orçamento e Finanças desta casa, daria para fazer, deputado Gioivale, 37 quilômetros quadrados de asfalto. Eu acredito que este recurso asfaltaria grande parte das estradas vicinais que nós temos no Distrito Federal, que atendem aos produtores rurais. Vossa Excelência, que é oriundo desta área. Se eu for falar aqui de 2020, seriam 10 creches que poderiam ser construídas, 12 unidades básicas de saúde e 38 quilômetros quadrados de asfalto. Se formos para 2021, seriam de novo 10 creches, 13 unidades básicas de saúde e 40 quilômetros de asfalto. Deputado Gioivale, eu confesso a Vossa Excelência que apresentei uma emenda, eu e o deputado Júlio César, pela bancada do PRB, nós apresentamos uma emenda que propõe o aumento de 35% para 38% da alíquota do cigarro. Mas, como na nossa democracia nós vivemos de diálogo, muitas pessoas perguntam assim, mas Delmasso, você não aceita reduzir a alíquota do cigarro? Vai gerar muito desemprego no Distrito Federal. É verdade. Então, eu gostaria aqui que a principal indústria do cigarro do país viesse e fizesse um pacto, um termo de ajuste de conduta, assumindo, deputado Gioivale, a responsabilidade para construir ou 9 creches ou 12 unidades básicas de saúde e fazer 40 quilômetros quadrados de asfalto. Aí nós podemos começar a conversar. Aí a gente pode começar a conversar. Porque os malefícios que essa droga, que é o cigarro, faz a quem utiliza, causa danos irreversíveis, inclusive onerando o sistema de saúde do Distrito Federal.
Então, eu gostaria aqui deixar bem claro que eu topo, eu, Rodrigo Delmasso, topo fazer uma discussão, mas queria que essa indústria começasse a construir esse quantitativo aqui que eu coloquei. Das três, ela escolhe uma para fazer 2019. Das duas, ela vai escolher uma para fazer em 2020. E do que sobrar, vai fazer em 2021. Aí sim, eu quero saber se eles, de fato, têm compromisso com a sociedade e com o povo. Porque vim aqui com o argumento de que está aumentando o contrabando, o deputado Raimundo Ribeiro. Me desculpe. Nós não podemos aceitar que os postos de fiscalização sejam fechados às 19 horas. E as mercadorias contrabandeadas passam, deputado Vasnir de Rouro. Vossa Excelência foi secretário de Fazenda. Elas passam desapercebidas a partir das 19 horas aqui no Distrito Federal, porque os postos de fiscalização da Fazenda são fechados. Isso, me perdoe, isso é um absurdo. Não dá para falar que o contrabando aumenta. Espera aí, se o contrabando aumenta é porque a ineficiência do Estado em fiscalizar. Agora, o que não dá para aceitar é que... Quem está dizendo isso não sou eu, não. É a LDO que nós aprovamos aqui. Vai ter uma renúncia de 17 milhões no primeiro ano, 18 milhões no segundo e de 19 milhões no terceiro ano, deputado Ricardo Valle. E quem vai receber essa renúncia não tem compromisso nenhum em construir aquilo que é prioridade para o governo. Eu gostaria, sim, e seria uma atitude de grandeza, porque eles têm dinheiro para isso. Ah, tem muito. Eles têm dinheiro para isso. Eu gostaria que eles fizessem esse gesto para a sociedade brasileira, deputado Joy Valle. Que eles construíssem aqui no Distrito Federal, começasse em janeiro de 2019. Aliás, eles podem começar amanhã a construir aqui 10 creches para atender 1.162 alunos diretamente em turno integral. Eu gostaria que eles construíssem 13 unidades básicas de saúde no Distrito Federal, que vão atender, deputado Ricardo Valle, 73 mil pessoas diretamente. E eu gostaria, deputado Joy Valle, que eles fizessem 40 quilômetros quadrados de asfalto para que a gente consiga asfaltar todas as estradas vicinais do Distrito Federal, colocando assim o produtor rural numa situação mais cômoda que sofre aqui no Distrito Federal. Concedo a parte ao deputado Vasnir de Rouro. Deputado Delmas, esse é um dos grandes debates que precisa ser feito em Brasília. É o retorno econômico e social que produz as políticas de benefício fiscal. É, a época, quando nós botamos na legislatura anterior o programa de redução da alíquota do ICMS na gasolina para aeronaves, gasolina não, perdão, do querosene para as aeronaves, fomos bastante criticado e porque exatamente na avaliação da equipe de auditores, o retorno não seria suficientemente significativo do ponto de vista econômico e social que justificasse essa política de benefício fiscal. Mas, no entanto, a gente sustentou esse debate, né, e mostrou que, em determinados casos, há retorno que trazem compensações econômicas e sociais suficientes no sentido da perda do recurso por parte da receita do Estado. Mas Vossa Excelência, nesse caso, está trazendo um exemplo daquilo que não traz retorno para a sociedade. Então, o Estado deveria se privar de dar tais medidas fiscais, tendo em vista o prejuízo que isso traz ao erário público, principalmente um governo que alega, né, perda de receita, um Estado comprometido com as suas finanças, endividamento, além de ter aumentado nessa gestão várias alíquotas tributárias de uma maneira geral, né, principalmente no ICMS, no ISS, enfim. E
ao mesmo tempo faz concessões de benefício fiscal, que na leitura que Vossa Excelência apresentou, não dá o retorno, não dá uma compensação nem econômica e nem social para a cidade. Isso é uma agressão a um quadro difícil em um momento extremamente delicado das finanças do Distrito Federal. Esse tipo de política ele é extremamente pernicioso. Nós, inclusive, sou autor, eu juntamente com o deputado Agaciel Maia, que fala exatamente na avaliação das políticas de benefício fiscal no que diz respeito à taxa de retorno que possibilita à sociedade face à desoneração do fisco local. Portanto, cumprimento Vossa Excelência por essa iniciativa, quiçá tantos outros colegas parlamentares pudessem estar trazendo ao plenário dessa casa uma temática tão relevante e tão importante como essa que Vossa Excelência trouxe nessa tarde. Muito obrigado. Obrigado, deputado Vasni. E só para encerrar esse assunto e iniciar outro rapidamente, gostaria sim que esta, quando se viesse fazer esses pedidos, que viesse com uma proposta como essa, deputado de Oivale. Mas não uma proposta que, na minha visão, tentando coagir os deputados, dizendo que se a alíquota continuar alta, deputado Reginaldo Veras, a empresa vai fechar aqui e vai para o estado de Goiás e vamos perder 200 empregos. Isso, para mim, é coação. Eu gostaria que esse tipo de indústria, quando viesse com uma proposta, talvez para reduzir a sua alíquota, deputado Vasni, viesse com uma proposta concreta, dizendo o seguinte: nós vamos assumir o compromisso em construir creches, unidades básicas de saúde, e digo ainda mais, em contribuir para a construção do Hospital do Câncer, porque todos nós sabemos que uma das principais causas do câncer de pulmão é o fumo. E aí eu quero chamar a responsabilidade de todos nós. Todos nós. É claro, quem aqui fuma tem a sua responsabilidade, sabe, e é decisão dele. Natural, mas nós estamos discutindo aqui é reduzir uma alíquota para dar, entre aspas, um certo tipo de incentivo. Ora, me perdoe, não dá para aceitar. E eu queria pedir a sensibilidade do governo ao nosso líder, Agaciel Maia, que não está aqui presente, mas eu queria deixar registrado. Eu queria pedir ao governo que retirasse esse projeto de tramitação aqui da casa. Não dá. Não dá. É incoerente. A gente tem que parar de pensar nas coisas e pensar nas pessoas. A gente tem que parar de pensar, deputada Thelma Rufino, talvez na pseudo-situação do que isso possa trazer, e pensar nas pessoas. Qual é o benefício que a indústria do cigarro trouxe para o Distrito Federal? Qual é? Posso dar um exemplo para todos vocês? Enquanto nós estamos querendo reduzir a alíquota, deputada Thelma Rufino, em 6% do cigarro, o arroz no Distrito Federal tem 18% de ICMS, enquanto em Goiás é 12%. O feijão nosso de cada dia também é 18%, enquanto no estado de Goiás é 12%. O pãozinho francês que o trabalhador compra todo dia de manhã, nós pagamos 18%, deputada Luzia de Paula, enquanto o estado de Goiás paga 12%. Quem mora em Santa Maria, atravessou a rua, paga o ICMS mais barato do pão, do arroz e do feijão, e da carne também. Que incoerência é essa? O alimento que vai para a mesa do trabalhador, o alimento que vai para a mesa da pessoa, do desempregado, é 6% mais caro do que o estado de Goiás? E aqui nós queremos reduzir 6%? Nós queremos 6%? Nós queremos reduzir 6% do cigarro? Ótimo. Que essa indústria assuma o compromisso em construir essa quantidade de creches, em construir essa quantidade de unidades básicas de saúde e pavimentar as vias vicinais. E aqui, para finalizar, eu quero citar a presença do presidente da Sociedade Brasileira de Neuropsicopedagogia, que está aqui presente, o doutor Luiz Antônio Correia, veio de Curitiba, deputado Vasni, especialmente para este ato que nós estamos falando aqui, a doutora Célia Macedo, que é neuropsicopedagoga do Centro
terapêutico Macedo, e a Tatiane Macedo, que é psicopedagoga. Nós protocolamos agora a deputada Thelma Rufino, e já quero fazer aqui também minha questão de ordem, pedir para fazer a leitura do projeto de lei que cria, que dispõe sobre a política pública de atendimento psicopedagógico e neuropsicopedagógico nas escolas da rede pública de ensino do Distrito Federal. Esse projeto de lei foi baseado numa lei de São Paulo. Lá em São Paulo já existe esta lei, essa garantia, e eu queria pedir a Vossa Excelência que, antes mesmo, logo após eu encerrar a minha fala, pudesse ser feita a leitura desse projeto de lei para que ele comece a tramitar rapidamente. Concedo uma parte ao deputado Júlio César, que pediu para fazer uma parte. Senhora Presidente, deputado Rodrigo Domas, queria só parabenizar a Vossa Excelência por trazer um assunto desse de tão grande relevância, e dizer também que semana passada aconteceu exatamente o que Vossa Excelência está relatando. Fui abordado por membros do governo, né, dizendo que nós deveríamos votar esse projeto o mais rápido possível, e até mesmo dizendo que, se assim não fizesse, a gente estaria prejudicando o crescimento de Brasília, ou prejudicando, né, funcionários, e que empresas estariam indo para fora. Mas não vi em nenhum momento dessas mesmas pessoas, representantes do governo, né, a vontade de votar aqui, né, o projeto de lei que vai ajudar mais de 514 empresas atacadistas aqui em Brasília. Não vi nenhum secretário de Fazenda chegando aqui: ó, precisamos votar, porque vai ajudar no crescimento, né, de empregos, gerar trabalho aqui em Brasília. E muito menos vendo, a gente não consegue ver o governo trazendo proposta para abaixar aí a cesta básica, abaixar o gás, etc, etc. Então a gente fica triste porque querem insistir neste projeto. Então acho que o governo deveria dar um grande gesto, de, assim como outros projetos que eles não conseguiram aprovar nessa casa, retirar. Acho que tem que retirar esse projeto, deixar para a próxima, né, legislatura, porque até porque esse projeto não tem um consenso e vai ficar e fica aí coagindo os deputados. Acho que esse não é o papel do governo, né? Vamos votar projetos que realmente vai trazer benefícios, como esse, né, do setor atacadista, que nem sequer a gente vê, né, um movimento do governo. Aliás, a gente quer ou não quer ver emprego sendo gerado? Então vamos votar esse. Inclusive, estou aqui disposto, caso haja acordo, a gente votar esse projeto do setor atacadista. Obrigado. Obrigado, deputado Júlio César. Concordo com Vossa Excelência. Vossa Excelência, que é o líder do PRB aqui nesta casa. E eu tenho certeza que cada um de vocês, deputados, vão colocar a mão na consciência para não votar esse projeto que quer reduzir a alíquota do cigarro. Qual o benefício que esse projeto traz ao Distrito Federal? Qual o benefício que esse projeto traz às pessoas? Quantas creches vão ser construídas? Quantas unidades básicas de saúde vão ser construídas? Essa é a resposta que eu espero haver daqueles que estão querendo propor a redução do ICMS para o cigarro. Faça a mesma conta agora, para a gente reduzir o ICMS do arroz, deputado Raimundo Ribeiro, da carne, do feijão, do leite, da manteiga, do pão francês, da gasolina, muito bem lembrado. Eu queria que tivesse o mesmo empenho para a redução do ICMS desses produtos. Mas, infelizmente, o que a gente vê não é isso. Então, eu quero pedir ao governador Rodrigo Hollenberg, que é um homem sensível, que é um homem humano, que ele mande uma mensagem até a próxima terça-feira, solicitando a retirada do projeto de lei 2017/2018 da tramitação desta casa. Obrigado, presidente.
Deputado Vasni, o senhor vai falar comunicado de líderes pelo PT? Não. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, tendo em vista a ausência do deputado Chico Vigilante, o líder da bancada, eu quero trazer aqui uma informação importante, que nessa tarde aconteceu aquilo que todos nós aguardávamos com grande ansiedade, que é a abertura. A Lula anuncia, tendo em vista a não liberação dele da prisão, da candidatura do Fernando Haddad a presidente da República. As pesquisas já têm apontado nas proximidades de 10%, mais especificamente 9%, sem que ele fosse oficialmente o candidato. Isso aponta uma perspectiva de possibilidade de crescimento bastante animadora, tendo em vista a sua identidade com o projeto de resgate da população mais excluída do país. Portanto, para nós é um motivo de enorme satisfação ter alguém que já vem andando o país, que vem dialogando com a população, que vem debruçando na perspectiva de um projeto para a sociedade brasileira, principalmente retomando o sonho de transferir milhares e milhares de brasileiros que voltaram para o quadro de miséria. É interessante que a população esquece esse retrocesso que ocorreu com a população brasileira, que foi o seu processo de empobrecimento. Voltou a tentar a faixa da ação que vive em situação de miséria. Portanto, a candidatura Fernando Haddad, hoje, ela representa um rebuliço no conjunto de nomes até o momento apresentado para a candidatura à presidência da República. Muito obrigado. Deputado Raimundo Ribeiro vai falar pelo comunicado de líderes? Não. Celina já. Então, encerra agora o comunicado de líderes e passamos ao comunicado de parlamentares. Com a palavra, deputado Júlio César. Senhora presidente, senhores deputados, eu quero, bem rapidamente, fazer só um relato de uma situação que eu enfrentei nesses últimos dias visitando as cidades satélites, mais especificamente, deputado Vasni, né, as cidades, a de Santa Maria. Eu estive lá, deputada Sandra, lá em Santa Maria, e conversando com alguns eleitores, conversando com a população, algumas pessoas vieram me questionar a respeito do problema que está acontecendo lá no Centro Olímpico de Santa Maria. E até disse que eu estaria, né, usando a tribuna para novamente tentar falar com o governo, até porque hoje, quando eu abri o jornal, né, o Jornal de Brasília, aí fala lá a respeito dos candidatos ao governo, deputado Raimundo, e que a maioria não tem preocupação com a área do esporte. Isso nos deixa muito triste de ver que realmente os governos não estão se preocupando com essa área que tira jovens da rua, da marginalidade. Mas o que me chamou a atenção foi que na do governador Rodrigo Hollenberg fala que vai ajudar o esporte em Brasília. E, infelizmente, a gente percebeu que nesses últimos 4 anos foi totalmente diferente da época que nós vivenciamos na época do Agnello, que foi de 2012 a 2014, em que realmente o esporte foi valorizado em Brasília.
E na ocasião a pessoa falou, nós estivemos lá, deputado Wellington, e foi dito que nós estaríamos fazendo de tudo para levar aos Centros Olímpicos o equipamento que pudesse esquentar as águas das piscinas em todos os Centros Olímpicos. E assim nós fizemos o que manda a cartilha, que é você fazer a emenda parlamentar, destinar para o órgão responsável, no qual a nova CAP. E a nova CAP fez o processo legal, fez a sua licitação, demorou, mas finalmente, então, ficou pronto e foi adquirido os equipamentos para que pudesse ser colocado em cada centro olímpico. Braslândia, Recanto das Emas, Vaquejada, Setoró, Santa Maria, Samambaia, enfim, os 12 centros olímpicos receberiam gradativamente os equipamentos. Mas o que nos deixa muito triste, deputado Vasni, é com o descaso que a gente está vendo e que está acontecendo e que muitas das vezes as pessoas não entendem e acham que é o parlamentar que é o culpado de não estar funcionando. Só acredita, deputado Vasni, eu queria até convidar o senhor, eu queria convidar o deputado Joy Valen, queria convidar a nossa presidente do Tribunal de Contas do Distrito Federal, que pudesse fazer uma visita nos Centros Olímpicos, e nós vamos constatar que os equipamentos estão lá, deputado Vasni, estão lá parados, ao sol, estão lá já há 6 meses parado. E o incrível é que os idosos têm chegado lá no Centro Olímpico e entram e vê que não está funcionando e retornam para suas casas sem poder utilizar a piscina, porque a água é super gelada. E tem o problema que, à noite, nos Centros Olímpicos, estão indo os alunos realizar suas atividades, só que não conseguem porque não tem energia. O ginásio de esporte, tudo escuro, apagado, as luzes, né, aliás, apagadão, porque não tem as luzes, a fiação não está funcionando. E aí entra a questão do desperdício do dinheiro público. Porque todos os centros olímpicos são geridos por entidades, deputado Raimundo, ONGs, que pagam funcionários, pagam professores, para que eles possam dar aulas para os alunos. Só que o que acontece? O professor está lá parado, sem dar aula, mas está recebendo recurso público. E o pior, os alunos... Deputado Wellington, peço mais 2 minutinhos. E não estão sendo beneficiados. Então eu pergunto ao governo, eu pergunto ao secretário de esporte atual, ou até mesmo à antiga secretária, por que nós iremos acreditar, Wellington, que agora, eles sendo eleitos, eles irão fazer mais para o Brasília, que eles irão resolver o problema do esporte, se está lá o equipamento e não consegue resolver a fiação? Como que pode, deputada Thelma, a senhora que é da base desse governo, como que pode a gente ver que tem o equipamento, está lá tudo prontinho, mas não resolve a questão da fiação, deputada Thelma? Então, assim, eu quero dizer que isso é um absurdo. Crianças estão deixando de utilizar os centros olímpicos, não estão indo, idosos estão lá. E eu quero dizer o seguinte, deputado Júlio, cumpriu a sua palavra, fez aquilo que estava na regra, o que nós falamos, colocamos recurso, mas, infelizmente, o governo não está dando a mínima para o esporte, não está dando a mínima, deputado Rodrigo Delmasso, para os idosos e muito menos para os jovens. Eu fico perguntando, qual é o futuro que nós queremos da nossa cidade? Então, eu peço aqui um apelo aos nobres deputados, assim como o deputado Wellington,
saiu aqui da Câmara Legislativa, foi nos hospitais ver o que está acontecendo. A senhora mesmo, deputada Thelma, que é uma grande gestora, uma grande parlamentar, e que está olhando com muito carinho o Recanto das Emas, eu queria convidar a senhora para juntos, vamos lá no Centro Olímpico do Recanto das Emas, queria que a senhora fosse comigo, para que juntos nós pudéssemos defender e pedir para que o equipamento que está lá possa ser colocado em prática. Deputado Raimundo, o senhor acredita, deputado, que os funcionários não estão podendo nem esquentar a comida porque o micro-ondas não pode, porque não tem energia? Isso é um absurdo. Então, eu peço aqui aos nobres deputados, quando vocês estiverem passando pela cidade satélite, dê uma visita, me ajudem a fazer com que os Centros Olímpicos possam voltar a funcionar, e principalmente Santa Maria e Recanto das Emas, que eu peço assim, ajuda encarecidamente da nobre parlamentar, deputada Thelma Rufino, uma deputada essa, que eu tenho um carinho, um respeito muito grande. Que Deus abençoe. Obrigado. Questão de ordem, deputado Júlio César. Pode, que pode, questão de ordem, não pode é a parte. O presidente autorizou. Eu quero lembrar Vossa Excelência que quando iniciou o governo, Vossa Excelência também era da base. E eu quero lembrar Vossa Excelência também que no início do governo, quando todos eram da... Todos não, um pouco. Vamos corrigir aqui, porque ela nunca foi base. É, nunca foi base. Então, quero... E nem... Não, Raimundo, eu não nem posso você. É, quero dizer que a Vossa... É, a Vossa Excelência, que quando iniciou, tinham que se trabalhar realmente os Centros Olímpicos. Agora, em final de mandato e de eleição, e correr para poder fazer reforma em Centro Olímpico, aí é uma piada, viu? Me desculpe, mas eu tenho que ser bem sincera, porque precisa sim, realmente, Vossa Excelência tem razão. Eu sei da sua preocupação com o esporte. A gente vê aí, eu acompanho as redes sociais... E eu vejo Vossa Excelência aí trabalhando realmente em prol do esporte, isso eu não tenho que tirar isso de Vossa Excelência de jeito nenhum, mas a verdade tem que ser dita. Para poder chegar agora, como é que eu vou trabalhar agora uma emenda para poder falar realmente de reforma, de construir? A Arniqueira também precisa, eu estou precisando lá no areal, Arniqueira, nós precisamos de uma Vila Olímpica lá, a população pede. Mas como é que eu vou chegar uma hora dessa e pedir para poder colaborar? Mas uma coisa eu não posso tirar de Vossa Excelência. Realmente, Vossa Excelência sempre brigou nesta casa. Estou, aliás, desde quando eu acompanho Vossa Excelência, antes de eu estar, eu não sou deputado, eu estou nessa casa, que Vossa Excelência já estava já trabalhando pelo esporte no governo, governo Agnello, governo do PT, Vossa Excelência brigava pelo esporte. Então, isso aí, eu não tiro de Vossa Excelência coisa nenhuma. É tanto que eu considero da base que Vossa Excelência votou o Arenaplex, mesmo que seja em prol da população, que é um benefício para a população, que se não tivesse votado era muito prejuízo, mas a Vossa Excelência tem colaborado muito para o governo andar. E aí eu falo, independente de base ou não, nós temos que trabalhar em prol da comunidade, porque essa casa é a casa do povo. Era isso que eu tinha a falar, então, né, Wellington? Independente, deputado, de qualquer coisa. Uma questão, tá? De ordem. Só agradecer a deputada Thelma, né? Mas queria só fazer uma pequena correção, deputada. Não é uma reforma. Porque já existe os Centros Olímpicos, já estão funcionando. O problema é o equipamento que foi comprado, R$500 mil cada equipamento. Até peço que a imprensa possa lá visitar. R$500 mil, deputado Hélio, foi comprado para cada Centro Olímpico e colocado lá. Então, o que vai acontecer? Vai perder. E quem que vai pagar isso? Quem é que vai ser o responsável por esses equipamentos? São 11 Centros Olímpicos que está lá porque está faltando a fiação. Não estou aqui dizendo que tem que ser, né, reformado nenhum Centro Olímpico ou construído nenhum Centro Olímpico, mas isso deveria ter sido feito quando os equipamentos chegaram, que foi quando? Em março, em abril, em junho. Então, que não colocasse os equipamentos lá, porque aí o que vai acontecer? O próximo governo que vai receber o governo, na hora que for colocar o equipamento vai funcionar, já não tem mais equipamento. E quem é que vai pagar a conta? O povo? O povo que vai pagar aqueles R$500 mil de cada Centro Olímpico,
Então é isso, deputado Temer. Então eu peço a Vossa Excelência, quando a senhora estiver com o governador Rodrigo Hollenberg, fala para ele olhar com carinho os Centros Olímpicos. Está lá, 500 mil indo por água abaixo, porque é inadmissível essa situação. Ultimamente eu não estou conseguindo falar mais com ele. A gente foi da base, né? A gente agora, só porque a gente conduziu para um outro caminho, a gente não está conseguindo mais falar. Mas Vossa Excelência aqui, que sempre está ali com ele, pede lá, olha os Centros Olímpicos lá, por favor. E tem que ser rápido, hein, que daqui 3 meses ele já é ex. Deputado, Vossa Excelência é muito debochado, deputado Júlio. Vossa Excelência, me perdoe, mas deixa eu te falar uma coisa. Vim falar para mim que eu estou sempre com ele, ele está trabalhando na eleição igual eu, Vossa Excelência e todos aqui. Então, não me bote numa enrascada e nem numa fria. Que o senhor também tem um telefone vermelho. Mas nada mais do que justo. Mas é bom chamar ele para um canto, só assim nesse momento ele não leva... Ele não leva pedrada. Ele só não leva pedrada quando ele não está na rua. Mas algum parlamentar deseja... Deputado Raimundo Ribeiro. Apenas uma questão de ordem que eu gostaria de verificar se nós temos possibilidades de ter um quórum para poder votar aquela questão daquela derrubada do veto. Eu, inclusive, se tiver quórum para isso, até abriria mão de falar no comunicado de parlamentares. Vou convidar todos os parlamentares que se encontram nessa casa. Vamos, com volta, a gente convida todos os parlamentares que, por gentileza, nós temos vetos importantes, como da defensoria, há um compromisso, há um acordo, a gente precisa cumprir o mais breve possível. É, e o projeto do deputado Vazir de Rúrio, que é um acordo também, nós precisamos, de preferência, votar ainda hoje, para que não haja prejuízo maior. Então, gostaria de convidar todos os parlamentares que se encontram nessa casa para que possam vir ao plenário. Rapidamente a gente votaria esses dois itens e todo mundo pode voltar a sua peregrinação. Enquanto isso, passa a palavra ao deputado Raimundo Ribeiro. Quase. Bem, já que a palavra... Mas, deputado, se for para falar mal desse governo, tem muita coisa para falar. Não, mas já que a palavra me foi concedida exclusivamente para poder dar tempo dos nossos colegas chegarem no plenário, eu vou fazer de conta que não entendi, né? E realmente eu vou buscar colocar aqui algumas preocupações que nós temos, deputado. Deputado Hélio, que preside essa sessão. Inicialmente, deputado, eu quero manifestar minha solidariedade a Vossa Excelência. A solidariedade é em função de um tratamento por parte da administração pública representada pelo governador Rodrigo Sobral Hollenberg, que demonstra mais uma vez, né, o que não é novidade para ninguém, o despreparo para ocupar a função pública, né? Eu já tinha tido, num passado... às vezes longínquo, às vezes recente, demonstrações claras de que ele realmente não pode ocupar a função pública, né? A conduta é incompatível. Ele sabe por quê, né? Mas no governo do Distrito Federal é pior porque gera um desrespeito muito grande. Então, eu quero me solidarizar com Vossa Excelência, inclusive com o tratamento que parte da mídia também tem dado, sem se incomodar com a verdade dos fatos e sem se incomodar com o fato de atingir uma atuação parlamentar. A manipulação da informação é algo muito grave, principalmente quando ela vem entorpecida pelas verbas de publicidade, o que prostitui o processo. Isso é muito claro. Agora, a pergunta que não quer calar, presidente Wellington, é o seguinte: está se discutindo
se o deputado Wellington puxou arma, se foi o vigilante que puxou, se o governador tem culpa ou não tem. Ele tem a culpa já natural, né? É porque o cabra que é ruim desse jeito tem culpa de tudo, né? Mas não é essa a questão que tem que se discutir. O que tem que se discutir é o seguinte, é que o governo Rodrigo Sobral Rollemberg matou mais uma pessoa. É essa a questão. Este governo homicida, este governo criminoso, este governo assassino, mata mais uma pessoa. E pior, utiliza a verba pública, a verba de publicidade, para pagar a manipulação de informação, para desviar o foco, como fez numa operação draconiana que teve aqui há 2 anos atrás. E aí, perigoso, porque com a cumplicidade de amigos de infância. Mas eu acho que o que nós precisamos perguntar aqui é o seguinte: o que aconteceu com as pessoas responsáveis pela morte da senhora Márcia? O que aconteceu, deputado Reginaldo Veras? Uma pessoa morreu e certificado e atestado por uma médica de que, no mínimo, aconteceu uma negligência. Incompetência está lá no papel também. Mas qual foi a consequência disso? O que aconteceu com o secretário de Saúde e com o governador que mataram mais uma pessoa? E aí nós vamos verificar que esse governo tem maus antecedentes. Esse é um governo genocida. Deputado Reginaldo Veras, o ano passado, em 2017, dados oficiais, inclusive da Defensoria Pública, de que 1.400 pessoas, veja bem, eu não estou falando apenas de uma ou duas pessoas, 1.400 pessoas, num ano só, morreram porque o governo disse que não tinha leito de UTI nos hospitais. Eu não estou falando de um caso, eu estou falando de 1.400 casos. E isso não é um erro, isso não é apenas incompetência, deputado Hélio. Isso é uma matança generalizada. E é por isso que eu, desassombrado, chamo o governador Rodrigo Sobral Rollemberg de criminoso. É por isso que eu chamo. E ele sabe que ele é. Às vezes ele tem surtos de lucidez e aí, de repente, cai na real e diz: realmente, eu deixei morrer 1.400 pessoas. Como deixou morrer essa senhora Márcia? Porque a gente deixa morrer não é só quando desfere uma facada, não. Aliás, eu vi um negócio de facada, eu vi um negócio muito interessante, deputado Hélio, em que o sujeito, o ditado antigamente era o seguinte: facada quando não mata, aleja, né? Diz que agora a facada quando não mata, elege. É, eu ouvi isso, vocês ouviram, né? Veja que coisa interessante. Mas, no caso aqui do Distrito Federal, é claro que para nós não é surpresa nenhuma, né? Esse processo contínuo, né, de precarização da saúde para poder vendê-la, para poder privatizá-la, né? Mas eu gostaria que aqui desta tribuna fosse cobrado, deputado Hélio, as providências, pelos órgãos que têm essa obrigação, as providências com relação à morte dessa senhora. Ela não pode passar como mais uma apenas, né? Todos merecem respeito. E o governo, e aí nós temos aquele laudo, aquele relatório. Aquele relatório é um libelo contra o governo Rodrigo Sobral Rollemberg. Aquele relatório mostra as vísceras, e eu diria até o intestino deste governo. E até agora não aconteceu absolutamente nada. O governador Rodrigo Sobral Rollemberg ainda está solto. Que coisa doida. Como é que um homem promove 1.400 mortes no ano passado? Como é que nós temos uma nova morte agora, e esse homem ainda está solto, fazendo bobagem para todo lado? Então, deputado Hélio, eu fiz questão de assumir aqui
essa tribuna para dizer o seguinte: é necessário, sim, neste momento, inclusive, que nós passamos por um processo potencialmente de renovação, que a sociedade saiba através da tribuna, porque é claro que não vai ser noticiada aí nesses veículos de comunicação, alguns, né, que estão entorpecidos pelas verbas de publicidade, né, mas que a população que assiste aqui, ela possa ter a certeza que só o ano passado o governo matou, o governo Hollenberg matou 1.400 pessoas quando não cumpriu a sua obrigação de fornecer leito de UTI nos hospitais. Isso descumprindo determinações judiciais, que eu estou me referindo apenas naquelas que a defensoria conseguiu eliminar, mas que o paciente se transformou aí impaciente e morreu. Não deu para esperar. E agora, neste caso, que o deputado Wellington foi fiscalizar exercendo a sua prerrogativa, que é irrenunciável, além da dificuldade do problema em si, o deputado ainda se vê impedido de exercer a sua função. E é tão covarde o governo que ele nem vai lá pessoalmente lhe dizer. Ele manda o coitado do guardinha. Aí você diz assim, como eu ouvi aqui nesse plenário: ah, o guarda que está despreparado. Não, ninguém está despreparado. Até porque está se pagando caríssimo por esse serviço. O sujeito é contratado porque preenche as condições. Mas ele age de acordo com a orientação que ele recebe. E a orientação que ele recebeu deste governo é exatamente essa. É impedir que os deputados que têm a coragem de lhe fazer oposição possam trabalhar e ter acesso às informações conforme a lei lhes faculta. Essa é a orientação do governo Rodrigo Sobral Hollenberg. E aí, pessoal, para não dizer que eu só falo de desgraça, eu vejo uma luz no fim do túnel. Daqui a 3 meses esse rapaz vai ser expulso. Se ele não tiver um surto de lucidez e resolver ir embora, pode ser que tenha. Mas daqui a 3 meses, você pode ter certeza, a população do Distrito Federal não vai aguentar mais esse sofrimento. Presidente, eu procurei me estender o máximo possível para que a gente possa conquistar o quórum. Então, eu finalizo, né, devolvendo a palavra à Vossa Excelência. Obrigado, deputado Raimundo Ribeiro. A gente, de fato, lamenta, né, a falta de quórum, com compromissos muito importantes aqui hoje. Infelizmente, né, não é possível, né, não há mais ninguém a falar. Né, há expediente sobre a mesa.
a expediente sobre a mesa, solicito ao nobre deputado Vazir Ruri para que leia os mesmos. Projeto de lei do bispo Renato de Andrade altera a lei número 5.504, de 16 de julho de 2015, que dispõe sobre a instalação de container comunitário e da outras providências. Projeto de lei, deputado Delmas, dispõe sobre a política pública de atendimento psicopedagógico e neuropsicopedagógico nas escolas da rede pública de ensino do Distrito Federal. Projeto de decreto legislativo, deputado Júlio César, concede o título cidadão honorário de Brasília ao senhor Flaviano Jorge da Cunha Cavalcante. Dois requerimentos, deputado Júlio César, requer informações a órgãos do governo do Distrito Federal. Uma indicação, deputado Raimundo Ribeiro. É isso, senhor presidente. Obrigado, deputado Vazir de Rouro. Não há mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Mas é isso.